posso aceitar presentes de estranhos. Eu sou o Pennywise, o palhaço dançarino. Pennywise. Sim, este é o George. George, este é o Pennywise. Agora não somos mais estranhos. Somos. O que você está fazendo no esgoto? A tempestade me jogou longe. Jogou todo o circo bem longe. Está sentindo o cheiro do circo, George? Tem amendoim, algodão doce, cachorro quente e... Pipoca? pipoca. É o que você gosta mais. Aham. Eu também. Porque elas explodem. Pop, pop, pop. Pop, pop, pop. Pop, pop. Eu acho que eu tenho que ir agora. E vai sem o seu barco. Não vai querer perdê-lo, George. Bill vai matar você. Aqui. Pega ele. Pega, George.